Oi, gente, tudo bem com vocês? E chegou mais um vídeo experimentando guloseimas fofas! Que isso, produção? Tá comemorando? Produção tem quatro mãos? É! Uma, duas, três, quatro! Ai, não acredito! No vídeo de hoje vamos experimentar várias guloseimas. Tem bastante coisa diferente. Pizza! Produção adora pizza, mas isso daqui são balinhas de pizza. Vamos ver de onde que veio. Espanha! Será que é gostosa essa balinha? Nossa, são vários diferentes. Tem essa fatia de pizza e essa... totalmente diferente, mas o sabor deve ser tudo igual. Acho que é azeitona preta e alguma verdurinha. Do produção, acho que é de camarão. Parece balinha fine. Vamos experimentar. Nossa, que delícia! É um pouco azedinha. A sua também é azedinha, produção? É um docinho, mas ao mesmo tempo é bem azedinho. Achei muito gostosa essa pizza. Vou dar nota 4, 5, produção. Será que a produção vai dar nota 5 em tudo de novo? Vamos para o próximo. Pode escolher, produção. Milka. Olha que fofinho. Será que é uma barrinha de chocolate? Vamos abrir. Ai, que bonitinho. Chocolate suíço! Nossa, que fofura! 1, 2, 3, 4 tabletes pequenininhos. Vai experimentar um de cada produção. Vamos experimentar primeiro esse de macadâmia. Nossa, é bem pequenininho, que fofo! Parece chocolate de boneca. Oh, que gracinha! Mordida também pequena, hein, produção? Chocolate com macadâmia. É bom. Tem que dar nota separada. Esse eu vou dar nota 3. 5! A tia Flá prefere chocolate puro ou com morango do que chocolate com castanhas. Esse é chocolate ao leite. Esse acho que eu vou gostar. Tem escrito Milka. Bom. A produção tá... obediente, dando mordidinhas. Esse que a gente experimentou agora, eu vou dar nota 4. 5! Isso eu não sei o que que é. Acho que é trufa. Muito bom! Nota 5! Esse eu achei uma delícia. E agora com morango. Aquele era chocolate de trufa. Nossa! Esse tem muito sabor do chocolate e muito sabor do morango também. Nota 5. E agora, produção? Tô gostando do experimentando de hoje. Já deixem o seu like se vocês querem que eu traga mais guloseimas diferentes para experimentar aqui no canal. Pode escolher, tem várias. Esse Kit Kat Zebra é preto e branco e veio de... Budapeste, nossa, produção, olha que diferente. Vamos abrir. Nossa, que bonito. Olha que lindo. Será que esse dark é o chocolate dark? Tem que ser, né? Branco e dark. É chocolate amargo. Nossa, que delícia. Muito saboroso também, eu vou dar nota 5. Essa combinação do wafer que tem por dentro e o chocolate amargo ficou uma delícia. Achei melhor do que o ao leite normal, produção, da embalagem vermelha. 5 também, produção? E agora, próximo. Eu vou escolher agora. Quero esse do pirata. Olha que bonitinho. Será que é bom? Chocolate ao leite com recheio de creme. Vamos ver de onde é. Áustria. Que bonita essa embalagem. Ah, é tudo individual, tabletinhos. Ah, tá escrito aqui, ó.
8 tabletinhos. Vamos abrir um. Dá pra ver que tem creminho por dentro. Ó, será que é tipo Kinder Stick? Esse recheio do meio é meio azedinho, não sei, produção. Você gostou? Eu não gostei, não. Esse creme eu achei esquisito, produção, não é? Ah, mas cada um tem uma opinião diferente. Eu vou dar nota 1. Não gostei, não. Próximo. Me arrependi de ter escolhido esse daqui. Pode escolher. Bananas. Acho que também é da Espanha. Sim. E a bananinha parece da Fini. Tem açúcar cristal em volta. Vamos ver se é gostoso. É bom. Também é bem azedinho. É um doce, porque tem açúcar. Tem o sabor de banana. Parece que a banana é um pouquinho mais verde, né, produção? E levemente azedinho. Gostei. Vou dar nota 4. 5. Ah, eu vou escolher o próximo. Vamos ver se a produção também vai dar nota 5. Unicórnio de fita, de rolo. Bem colorido. Também é da Espanha. Tô vendo que é a mesma marca. Nossa, que cheirinho gostoso de fruta. Tipo Fini também. Já tô vendo que tem o açúcar. Olha o rolinho. Vou pegar um pedacinho. Deixa eu dar um pedacinho pra produção, senão ele vai pegar e colocar o rolinho inteiro na boca. Muito pequeno? Tá bom. O da Tia Flá foi maior. Colorido, ó. Nossa, que gostoso. Muito azedo. Coloquei na boca, era gostosinho, docinho. De repente começou a ficar azedo, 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 azedo. Tô nem conseguindo falar. Esse eu vou dar nota 3. 5, produção. Nossa senhora, muito azedo. Ah, ele já escolheu o pirulito do terror. Deep Loco Monsters. De onde será que é? Neon, Monster Neon. Da China. Olha que embalagem mais bonitinha. Já que estamos no mês de Halloween. Diz que o pirulito brilha no escuro. Vamos ver. É um olho, amiguinhos. Ah, que legal. Olha aqui o palito. Brilha. Tá vendo o pirulito, produção? Mas o cabinho assim, ó. Que legal. Amei. Olha só, o palitinho tá amarelo neon. Agora eu preciso criar coragem pra colocar esse olho de monstro na boca. Será que é duro? É duro. Tentei morder, não deu. Mas é bem saboroso. Tem saborzinho de laranja. Será que é de laranja? É de laranja mesmo. Nossa, que gostoso esse pirulito. A produção conseguiu morder. Quase furou o olho. Nota, produção, esse eu vou dar nota 5. Além de saboroso, o palito arrasou, brilhante. Próximo. Vamos experimentar uma batatinha antes, produção. Tem de bacon, churrasco picante. Vixe, amiguinhos, vamos deixar o churrasco picante por último. Qualquer coisa, a Tia Flá sai correndo pra tomar água depois. Bacon, esse é do Brasil? Da Polônia, demoramos pra achar. A produção até rasgou a etiqueta aqui pra saber se tava por baixo e tava na tampa. Sabor bacon. Batatinha Pringles, é batatinha chips. Ó, produção experimenta, veio quebrada. Nossa, muito saborosa. Tem bastante sabor de bacon. Mesmo se comer de olhos fechados, dá pra saber que é de bacon. Gostei, vou dar nota 5. Tô com medo de experimentar essa produção, isso é muito ardida. Vamos experimentar os monstrinhos? Esse é da Polônia também, isso foi fácil achar. Ai, que bonitinho. Mais um para o Halloween. São vários fantasminhas. Não tem sabor, é original. Salgadinho original.
bem crocante. Tem textura de baconzitos, né, produção? Parece que tá comendo baconzitos, mas não tem sabor de bacon, tem sabor de batata. Aquela batata tradicional. É batata? Ah, é! É salgadinho de batata. Por isso, gostei, vou dar nota 4. Não é aquela maravilha, mas é gostoso. E agora, será que eu vou conseguir experimentar Pringles de churrasco picante? É dos Estados Unidos, tá aqui. Agora vamos ver se é boa. Olha que bonitinho. Cheio de pozinho vermelho. Com certeza é isso que é o ardido. Ó, produção. Boa sorte. Ah, vamos trocar. A minha tá mais vermelha. Ah, olha a parte de trás. Vamos trocar. Ah, a sua também tá muito vermelha. Ai, já. Nossa. É muito ardido. Eu dei só uma mordidinha, minha língua tá inteira ardendo. Produção, ele comeu a batata inteira, ele gosta de coisa ardida. Nossa, eu nem senti sabor de churrasco, você sentiu? Produção falou que sentiu um pouco de sabor de churrasco. Eu não senti sabor de nada, só a minha língua pegando fogo. Vou dar nota 2. Mas pra quem gosta de coisa picante, vai dar nota 10. E agora, qual é o preferido de hoje, produção? O meu é o Kit Kat Zebra. Eu achei uma delícia. Pringles de bacon? E a ardida? Churrasco ardido? Ah não, produção, só um! Pringles de bacon! As duas Pringles. Eu gostei mais do Kit Kat Zebra e o Milka de chocolate com morango. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Se quiser mais guloseimas aqui no canal, não se esqueça de deixar o seu like. Tchau e até o próximo vídeo. Ó, a produção dando tchau com a mãozinha.